Então tá, gurizada do canal Capiroto 19, Alvinho das Red. Vamos se despedindo por aqui, cada um para sua casa. Tudo na paz, tudo certinho. Vamos na manhã do ganso agora. Até o próximo rolê. Bora lá se inscrever aí, a gente vai se falando aí, gurizada. Aí ó, Alvinho, Red, amarela, 750. Se inscreva lá no canal lá. É nóis, seu bando de louco. Ai, ai. Cansei hoje, cansei. Não me deu um suador, rapaz. Eu tenho que tomar mais uns negócios. Tem que trazer umas cachaças aqui pro cara ficar mais doidão. Vamos partir então, gurizada. Vamos partir. Que agora é contravento o bagulho. Três horas da tarde nós já termina o rolê, cara. Tu viu só? Tudo doido. Tá lá, as Red do Alvinho. Grande parceria aí, ó. Sempre nos encontros aí. Vamos dar aquela força aí, parceiro. Tá com uns 115 inscritos aí. Bora lá passar no canal aí, se inscrever, compartilhar, deixar um likezinho, deixar um comentário. Parceiro aí retribui também as inscrições. É nóis, bando de louco. Aquecendo a turbina. Ó. Essa ronca. Partiu então, bando de louco. Esse vento aí, né, cara? Pegar um vento contra aqui que não vai ser fácil a boca. A boca vai ser jack. Vai fazer o que, né? Mas daí vamos mais na manhã, né, cara? Já aproveitemos bem o dia aí. Então agora é só voltar na manhã do ganso. Pra chegar em casa, tomar um cafezinho. Começar a olhar os vídeos de hoje, né? Tá forte, hein? E meio carenadinho. Ó, ali naquela volta da lagoa que vai ser o bicho. Cuidado com os cachorros, capiroto! O problema aqui é que às vezes não dá muita bola pra vento, né, cara? Mas o problema é o carro.
cara em cima da moto, né? O cara assim, da bola. Chega a levar o carro pro lado e você imagina a moto. É, aqui não dá pra arriscar não, aqui tem que abrir o olho. Devagar já é perigoso. Diz que a moto é pesada, né, cara? Se é uma moto pequenininha aqui, o cara sofre a foi, ó. O vento vem e dá uns sopros. Joga o cara pro lado. Joga mesmo, né, cara? Não dá pra ratear, principalmente nesse pedaço. Quase um tornado aqui. Esse ladinho aqui é o pior que tem, cara. Ah, isso aqui é foda. Diversidades do rolê, viu, cara? Não dá pra andar na barra, no sarrafo sempre, viu? Forte que tem, que dá mais susto no carro, aqui também dá, né, cara? Mas não é tanto. Aí naquela volta da lagoa o vento fica muito forte. Nossa! O cara tem que abrir o olho. E vem que hoje tá meio tudo lugar, né, cara?
Mais uma comissão de dinheiro aí pro povo. Verdade. Agora estão fazendo uma obra aí, ó. Ui! Devagar, anda desse lado, né, cara? Cada um também, que olha. Piscando o bagulho, rapaz. Essa câmera hoje já aqui já, rapaz. Já gravei uns 30 vídeos e ainda tem bateria. Saber, cara, quer puxar, né, cara? Pra ela não tem muito essa. É isso aí, gurizada, mandar um salve aí pro Vitor lá de Novo Hamburgo, o Vitor lá de Capão na Canoa, o Sander, esposa lá de Capão na Canoa, aquele abraço. O Anderson, da MT-03, psicotóxico, também lá de Capão. Parceria aí do grupo RS do Rio Grande do Sul também, um abraço. E os demais aí, Arborite Moto, aquele louco da cabeça, só no grau, Dancinho da Hornet, Alvin Gás Red, Marco Fernandes, Alecru, aquele abraço, Marcelo da CB500, JC, Z900 lá de São Paulo, outro Alex Z900 também. E por aí se vai aí.
Todos parceria de canal aí, Capiroto 19, um grande abraço, um grande salve aí. E vamos que vamos aí, cara. Enfrentando as diversidades dos rolés, as adversidades da vida aí, a gente vai sobrevivendo quando pode. E pá nas ganhas, seu bandeloco, é nóis. Vai, mudito! Entrar a roda da Z.